São 15 horas do dia 10 de novembro de 2024 e o Trilhas da Democracia recebe hoje o historiador e professor titular do Instituto Federal de São Paulo, Valério Arcari, que acaba de lançar seu novo livro intitulado A Armadilha do Bolsonarismo e os Limites do Lulismo pela Usina Editorial. Ei-lo aqui, eis a capa do livro. Com Valério, que foi secretário-geral da CUT, da Central Única dos Trabalhadores, membro da direção nacional e da executiva do Partido dos Trabalhadores, presidente nacional do PSTU, membro da direção nacional do PSOL. Com ele, nós dialogaremos sobre os resultados das eleições municipais. De outubro, do resultado das eleições presidenciais dos Estados Unidos, com a vitória acachapante de Donald Trump e os desafios colocados à esquerda, às esquerdas brasileiras, na luta contra o neoliberalismo e o fascismo. Seja bem-vindo, Valério, é um prazer mais uma vez recebê-lo no Trilhas da Democracia. Obrigado, Marco, e todos aqueles que seguem o Brasil 247 e o Trilhas da Democracia. Cá estamos. Como de hábito, com a qualificada participação do assessor jurídico do movimento sindical cutista, Normando Rodrigues. Salve, Normando. É um prazer mais uma vez recebê-lo aqui para dialogar com o Valério. Boa tarde, Marco. Boa tarde, Valério. Prazer e alegria estar com vocês. Uma honra também, né, estar dialogando com o Valério, que a gente acompanha as intervenções há muitos anos, né, sem trair nossas idades, mas estamos juntos para trilhar mais esse caminho. Na verdade, eu faço 68 anos essa próxima quarta-feira, 13 de novembro. Você adiantou, eu te daria os parabéns no final como surpresa. Você já adiantou, então já Não, é que o Normando resolveu estragou a surpresa do bolo. fazer suspense. antecipadamente, então parabéns, Valério, por mais esse ano completado Obrigado. de Parabéns. vida. Como o Trilhas de hoje é ao vivo, vocês que acompanham o programa podem enviar os seus comentários, as suas perguntas, que na medida do possível serão apresentadas no decorrer, desse diálogo. Valério, eu começaria fazendo a leitura de um trecho da apresentação, do livro, que reúne vários artigos publicados, por você. Na sequência do Nunca Ninguém Disse Que Seria Fácil, é isso, Valério? Ninguém. É o primeiro livro depois Não, é o segundo. Depois do Ninguém Disse Que Seria Fácil, que saiu pela Boitempo em 22, eu publiquei Labirinto Reacionário, O Perigo da Derrota Histórica, em 23. E agora, um ano depois, sai A Armadilha Bolsonarista e os Limites do Lulismo, em 24. Então, eu iniciaria esse diálogo com o Valério Arcari lendo um trecho da apresentação que começa exatamente falando da armadilha bolsonarista. Então, abre aspas, a armadilha bolsonarista voltou às ruas como uma avalanche neofascista, uma armadilha que colocou um desafio. Por quê? O caminho da luta política é sinuoso e até labiríntico, cheio de curvas, subidas e descidas, nunca é uma linha reta. A maioria da direção do PT esperou que a exasperação e fadiga do governo de extrema-direita seria o suficiente para Lula derrotá-lo em 2022. Fez aposta em uma lenta, paciência. Venceu, mas foi por pouco. O governo Lula faz agora a aposta de que uma boa gestão, que responda a pelo menos algumas das necessidades urgentes do povo, através de entregas, entre aspas, entregas, será suficiente para vencer em 2026. Agora, o que é importante?
Bolsonaro não adotara essa tática quietista de espera. O bolsonarismo é uma corrente de combate. A extrema-direita conhece a patologia de sua base social. Uma sociedade tão desigual se preserva porque aqueles com privilégios materiais e sociais lutam furiosamente para defendê-los. Conhece a prepotência da nova geração burguesa à frente do agronegócio, que acumula rancores socioculturais contra o mundo mais cosmopolita das grandes cidades, que os despreza como brutos machistas e negacionistas do aquecimento global. Conhece a arrogância de uma parcela das camadas médias que foi envenenada pelo ódio racista, homofóbico e pela perda de prestígio social. Conhece, e aqui me aproximo do fim, conhece desconfiança anti-intelectual alimentada pela igreja, pelas igrejas e empresas neopentecostais. Sem mudanças muito sérias na experiência de vida, aumento de salários, empregos decentes, educação de qualidade, SUS mais forte, acesso à casa própria, não é possível dividir esta base social. Derrotar o bolsonarismo existe disposição de luta, habilidade para manobras, audácia para giros, coragem para estratagemas, disposição para confrontos, constância e contenção para ganhar tempo até realizar depois um novo giro e medição de forças. Mas até agora, o que o governo fez foram essencialmente contemporizações. Apostou na pacificação. Quase nunca um passo em frente e depois muitos passos atrás. Não aprendemos nada com a derrota do peronismo na Argentina e do PS em Portugal. Fecho aspas. Valério, você escreveu essa apresentação antes das eleições municipais, dos resultados das eleições municipais e, evidentemente, da vitória de Donald Trump nas últimas eleições. Eu queria que você recontextualizasse essa apresentação, tendo em vista a derrota sofrida pelas esquerdas nas eleições municipais e a estrondosa vitória de Donald Trump nos Estados Unidos, num momento em que a condenação e a possível prisão de Bolsonaro ainda se encontram completamente em aberto. Por favor, Valério. Obrigado, Marco. Pois é, escrevi há muitos e muitos meses atrás, não me lembro quando, o livro atrasou, mas infelizmente creio que essas palavras permanecem atuais. Existe uma constatação evidente a partir das eleições municipais de outubro passado, de que continuamos não só numa situação reacionária, mas que ocorreu uma inflexão desfavorável na relação política de forças, ou seja, o que nós podemos chamar o bloco da direita e da extrema-direita saiu reforçado do processo eleitoral. Existe uma interpretação liberal, Marco, que exerce influência na esquerda, de que as eleições municipais fundamentalmente consagraram um centro político que tentaria ocupar um espaço contra o extremismo neofascista do bolsonarismo e contra a esquerda. E, portanto, uma interpretação que insiste na tese da polarização. Existiriam dois polos extremos e as eleições teriam consagrado, com a vitória aritmética eleitoral do PSD, do MDB, dos republicanos, do PP e dos outros partidos, que são mais de 10 que giram em torno deste núcleo do chamado Centrão, mas eu creio que isto é uma interpretação muito superficial dos dados das eleições. Não é muito razoável qualificar a vitória, para citar dois exemplos, creio que claros, a vitória de Ricardo Nunes em São Paulo e a vitória do Melo em Porto Alegre,
não há como a fazer a avaliação de que o centro político venceu as eleições. Evidentemente, o que numa leitura ligeira pode-se interpretar a vitória do centro contra Marçal e Boulos é insustentável. Veja, Nunes, em São Paulo, era o vice de Bruno Covas, que foi eleito contra o bolsonarismo em 2020, porque Bolsonaro tinha sido eleito em 2018 e já tinha mais de um ano e meio de mandato em 2020. Ricardo Nunes fez uma ampla coalizão incorporando o Bolsonaro dentro do seu arco de alianças. E, portanto, o que nós estamos vendo é uma frente que está sendo construída entre o Centrão, fundamentalmente de Belo Horizonte para o sul do país, para a construção de uma candidatura contra o Lula em 2026. E dentro dessa frente estarão Nunes, estará o Melo. E é um pouco mais complexo quando nós pensamos o Brasil de Belo Horizonte para o Norte, porque o PSD e o MDB de Belo Horizonte para o Sul se alinham à extrema-direita e de Belo Horizonte para o Norte se alinham ao campo da frente ampla, amplíssima, que foi articulada desde a indicação de Alckmin para vice e para reforçar alguma governabilidade sustentada num acordo com Arthur Lira dentro do Congresso Nacional. Mas isto é uma visão aritmética, perigosa, Marco, porque quem lidera arrasta. Isto é uma... Aí entra a dialética, ou seja, nós temos que ver não a fotografia, a dinâmica do filme. Quem lidera arrasta. E o programa que Nunes apresentou em São Paulo e que o Melo defendeu em Porto Alegre é o programa da extrema-direita, ou seja, são as privatizações, são a anulação de direitos e, portanto, as ideias que organizaram a campanha em São Paulo e Porto Alegre, elas são o resultado de uma luta ideológica em que a hegemonia política se deslocou para a extrema-direita, o pêndulo se deslocou para a extrema-direita. Claro que na extrema-direita nós assistimos também um outro fenômeno, que é uma reorganização desse espaço político, porque há disputas dentro da extrema-direita pelo lugar do capitão, do Jair Bolsonaro, como a máxima liderança. E, portanto, houve desafios a Bolsonaro. Desafios que passaram pela candidatura do Fred Domingues em Goiânia, pela candidatura do Marçal em São Paulo, pela candidatura da Cristina Grêmio em Curitiba. Mas isto revela que há tensões internas e, portanto, em grande medida, as eleições foram um pouco uma primária dentro do espaço político da extrema-direita, mas a extrema-direita, de conjunto, ela continua sendo o movimento político, social mais dinâmico. É um movimento que tem cabeça, tronco e membros, que tem um programa e que arrasta uma fração burguesa, na verdade, eu diria até, Marco, que arrasta, no sentido marxista, a massa da burguesia, ainda que a classe dominante, os capitalistas brasileiros, estejam divididos. Evidentemente, há um núcleo muito concentrado na fração paulista que tem reservas em relação a Bolsonaro, mas não teria nenhum pudor em apoiar um bolsonarismo sem Bolsonaro, ou seja, uma extrema-direita com uma liderança que ofereça a perspectiva de uma ação menos subversiva por dentro dos limites do regime democrático eleitoral. Mas tudo isso, inclusive, está agora de cabeça para baixo depois da votação do Trump, porque, evidentemente, o trumpismo tem uma relação prioritária com o clã Bolsonaro, e, nesse ponto de vista, o capitão saiu reforçado pelo desastre que ocorreu nos Estados Unidos, mudou. Nós temos que falar as coisas como são para aqueles que nos acompanham.
As eleições norte-americanas estão provocando um giro da situação mundial. Nós vamos falar nos próximos meses e anos de antes e depois do 5 de novembro de 2024. Não tem muito sentido, Marco, também as análises liberais estão tentando diminuir o significado ultra-reacionário da vitória do Trump. O Partido Republicano que elege o Trump não é o Partido Republicano do Reagan ou dos Bush. Nós estamos falando de uma organização que mantém o mesmo nome, mas isso é uma ilusão de ótica. Normando, Marco, todos aqueles que acompanham o Brasil 247, é uma ilusão de ótica. O nome do partido é o mesmo, mas o conteúdo político-social, o significado da vitória política mudou. Ocorreu uma fascistização, ou seja, uma deslocamento interno dentro do Partido Republicano. E hoje o Trump ele não só lidera, mas comanda o Partido Republicano. E tem... Valério, a propósito, Valério, você me enviou uma mensagem na segunda-feira, estavam saindo, sendo contados os últimos votos. Eu acho interessante ler essa mensagem. Né? Historicamente, a esquerda marxista sempre denunciou os partidos republicano e democrata como duas representações de frações burguesas do imperialismo norte-americano. Mas em 2024, Trump e Kamala são iguais? Não, porque o Partido Republicano, isso que você acaba de dizer, foi conquistado por um movimento de extrema-direita fascizante. A esquerda brasileira não deve ser indiferente. Então, você já... Logo que começaram a sair os resultados, numa rapidez incrível, né? Nós esperávamos que os resultados, a indefinição perduraria até esse final de semana, sai muito rápido, seguindo exatamente esse horizonte de um partido republicano que foi sequestrado por Trump e por uma extrema-direita fascista. Mas, por favor, eu te interrompi, Valério. É isso, veja... Em grande medida, nós estamos vendo uma dinâmica de deslocamento das relações políticas de forças à escala internacional. Podemos até fazer uma analogia, sempre as analogias históricas, elas têm os limites, mas há uma certa beleza estética que atrai aqueles que somos apaixonados pela história. Nós podemos falar dos anos 20 deste século XXI e fazer analogias com os anos 20 do século passado. E, na verdade, embora pareça ser em câmara lenta a ascensão de um novo movimento neofascista, ou seja, o fascismo do século XXI, que não será um copia e cola, não é exatamente como foi o movimento dos nacionalismos extremados que surgiram nos anos 20, muito em função do que foram os impactos da Primeira Guerra Mundial, o triunfo da Revolução Russa e depois da crise de 29. É um processo em câmara lenta, mas a rigor, eu diria, Marco e Normando, que é pior. Embora seja em câmara lenta, é pior porque não existe a União Soviética. Não existe a União Soviética, ou seja... Nós estamos numa realidade em que o capitalismo do século XXI, depois da crise de 2008 e 2009, ganhou uma década de suspiro com o quantitative easing, ou seja, houve uma estratégia política que uniu, na época, Bush e Obama, e que consistiu essencialmente numa operação de resgate do colapso do sistema financeiro das grandes corporações norte-americanas, que estavam todas ancoradas em... num movimento hiperespeculativo que levou a que a montanha dos derivativos tenha superado em 2008 o valor de face de mais de 600 trilhões de dólares, quando o PIB do mundo naquele momento estava um pouco somente acima de 80 trilhões. E, portanto, o quantitative easing, ou o relaxamento monetário, que seria uma fórmula de traduzir essa estratégia, que é uma estratégia econômica, social e política, ele consistiu essencialmente em
numa emissão sem paralelo e completamente inusitada, sem comparação histórica, dos títulos das dívidas públicas. Foi feito pelo Banco Central Europeu, pelo Banco Central do Japão e pelo Federal Reserve nos Estados Unidos. E essa injeção de liquidez, para combater a liquidez, permitiu que não houvesse, depois de 2009, 2010, uma depressão catastrófica, apocalíptica, como foi aquela que se seguiu depois de 2029. Ganharam tempo. Funcionou. Não havia precedentes. Mas não impediu uma década perdida. Ou seja, nós temos essencialmente, à escala internacional e no Brasil, uma década de estagnação econômica, que depois se acentuou pelo impacto da pandemia. E a recuperação pós-pandêmica tem sido muito frágil. Nos Estados Unidos, melhor do que na Europa. Na Europa, melhor do que no Japão. Mas muito frágil. E no caso do Brasil, tem sido dramática. Por quê? Porque o Brasil ocupa um lugar, digamos, especial dentro do mercado mundial do sistema de estados, porque nós somos, de longe, a economia, a sociedade mais complexa. O Brasil tem 40 milhões de consumidores de bens duráveis e semiduráveis. E nós tivemos, entre, fundamentalmente, 2015 e 2024, este intervalo de 10 anos, a primeira estagnação do PIB brasileiro desde o pós-guerra. Nunca tinha acontecido. Ou seja, a geração dos nossos pais, a nossa geração, que já somos adultos, Normando, digamos, veteranos, né? Não idosos, mas veteranos, a nossa geração e a dos nossos pais não viu o Brasil na estagnação. São 10 anos de estagnação. O PIB de 23 alcançou, em dezembro, o nível do PIB em termos, digamos, corrigidos. O PIB de 2012. E isto produziu fraturas enormes na sociedade brasileira. E estas fraturas explicam a divisão no mundo dos capitalistas. Há uma massa da burguesia com Bolsonaro dizendo que é preciso um choque brutal, selvagem de capitalismo. É preciso reduzir os direitos sociais. Este é o significado deste movimento da extrema-direita. O SUS ficou caro demais. Está em 7% do PIB o financiamento do SUS. A Previdência Social pulou de 5, 6 milhões de beneficiados em 93, 94. Em 30 anos, ela protege 38 milhões de pessoas. E a Previdência Social, ainda que dos 38 milhões, mais de 25 milhões recebem só um salário mínimo, é de longe o programa de distribuição de renda mais importante do país. Supera o Bolsa Família, que beneficia 20 milhões, mas que digamos, o benefício, mesmo para aqueles que têm mais filhos, corresponde, grosso modo, a metade do valor do salário mínimo. Então, a extrema-direita está dizendo a educação, universalização do ensino médio, estou caro demais. E agora estão dando ultimátulos ininterruptos ao governo Lula, dizendo que tem que haver corte nos programas sociais, tem que ver por onde corta, tem que cortar o benefício do BPC, tem que cortar o seguro-desemprego, tem que cortar tudo aquilo que for possível cortar. Eles colocam um menu de opções e estão exigindo do Lula que faça esta cirurgia. Mas, na verdade, o programa é muito mais ambicioso. E o choque de capitalismo tem como... Responde a uma estratégia, Marco, que é reduzir custos. Por quê? Porque a rede de proteção social, que é frágil, que não é um estado de bem-estar social, mas que foi construída desde o fim da ditadura, ou seja, a estabilidade da democracia liberal no Brasil, nesses 35 anos que nos separam desde 88, ela foi possível com um conjunto de reformas e conquistas sociais que são quase minimalistas, mas que não existiam no Brasil. E por isso nós também tivemos 35 anos de estabilidade. Lembremos que no século XX isso nunca aconteceu no Brasil. Esquerda na legalidade, alternância de poder, eleições de 2 em 2 anos, eleições presidenciais de 4 em 4 anos. Isso é um intervalo histórico, quando a gente olha em perspectiva, é muito longo.
E, bom, tem o setor do bolsonarista, que é da extrema-direita, que é a liderança do bolsonarista, que é neofascista, e está dizendo. Com esta institucionalidade que nós temos hoje, não é possível dar o choque que é necessário para transformar o Brasil no destino mais poderoso de atração de uma parcela do entesouramento que alcança uma escala de centenas de trilhões, ainda hoje, de derivativos, pelos dados do Banco de Compensação, de Compensações Internacionais de Basileia, o Banco Central dos Bancos Centrais, está a montanha do valor de fácil, a montanha de derivativos está acima de 300 trilhões, ou seja, são 3 PIBs mundiais. Bom, nesta escala de financiarização, não é possível manter a dinâmica de valorização do capital, ou seja, não é possível que estes títulos continuem atraentes, eles têm que se desvalorizar, a não ser que as empresas capitalistas que de fato estão no terreno da produção da mais-valia consigam reduzir custos e recuperar a taxa média de lucro. Isso tem que passa por reduzir custos, e reduzir custos significa atacar o salário indireto dos trabalhadores. O plano deles é que o Brasil, com o conflito Washington-Beijing, pode ser de novo o primeiro endereço, o primeiro destino do investimento externo, mas não nas condições atuais. Enfim, Valério, é muito grave. Deixa eu fazer só a primeira leitura aqui das mensagens, dos comentários, e, ato contínuo, passo a palavra para Normando para fazer a sua primeira provocação. Max Christian Freundorf, boa tarde, trilhas e trilheiros, salve Valério. Eliana Rodrigues, boa tarde, Marcos, Normando e Valério. Arcari, que amo ouvir as análises. Marcelo, gostei da camisa. Marco Mandaini, Humberto Lula, Faria Lima, os banqueiros frente ampla que vai acabar com a esquerda com aval do PT, lamentável. Senor Damasgarte, Paulo Gonê já tem indícios criminosos para prender Bolsonaro por tentativa de golpe de Estado. Humberto, estamos com salários de lixo e sem direitos, vocês analistas nunca esqueçam. Elisângela Azevedo, a arrecadação de impostos deve ser direcionada para beneficiar o povo e o desenvolvimento do Brasil. Isso não é gasto, é investimento e nunca é demais. Normando, por favor. Bom, vou pegar do último comentário para chegar num ponto que eu gostaria de provocar o Valério, que é o quanto a luta de classes está presente quando a gente fala em que o gasto público em educação e saúde e outros direitos sociais não é gasto, é investimento. Embutido nessa afirmação está a disputa de classes. E uma análise recente, né, dentre muitas, que vieram à tona nessa semana com a vitória do Trump, é que, ao contrário do Partido Democrata, o Partido Republicano, que, como o Valério muito bem pontuou, e o Paul Krugman diz há alguns anos, deixou, desde a primeira vitória do Trump, de ser um partido antidemocratas para ser um partido antidemocracia, né, à medida em que ele foi sendo seguidamente capturado, né, pelo Trump, a vitória do Trump ela teria um componente de exploração da luta de classes, a velha exploração do ressentimento de classes sociais que o fascismo fez na Itália a partir de 1919, na Alemanha, né, nos anos 20, que deu em 1933, e que o Trump teria manipulado de forma exemplar, né, através do trabalhador ressentido do cinturão da ferrugem, abandonado pela desindustrialização, que não vai ter reversão no grau em que eles estão, fez uma exploração muito hábil do ressentimento da classe média agrícola. E aí vem um dado interessante, né? Me lembro da relação China-Estados Unidos, em que nos últimos 20 anos, seguidamente, a pauta de exportações entre as duas nações é predominante
em bens e insumos de alta tecnologia da China para os Estados Unidos e de grãos dos Estados Unidos para a China. No entanto, esse produtor rural, essa classe média rural, ela é ressentida, a mais atrasada, a mais conservadora e, em setores significativos, a mais reacionária, para além do conservadorismo. E Trump teria explorado também a expectativa de lucro do grande capital, né? E, nesse sentido, né, a reação dos mercados à vitória a partir da tarde de segunda-feira, no nosso horário, é bastante didática, né? As bolsas todas estavam efusivas depois do anúncio do landslide eleitoral que eles tiveram. Agora, me pergunto, né, é legítimo a gente pensar que dos setores que pretensamente defenderam a democracia claudicante e burguesa dos Estados Unidos, houve o abandono da perspectiva de classe? E segundo, Valério, para te provocar sobre um tema que tem sido muito corrente na nossa esquerda brasileira, esse abandono teria se dado em torno de uma abordagem de políticas identitaristas que deixaram em segundo plano aquilo que deveria ser o mote, a disputa de classes? Muito bem. Veja, o Partido Democrata é um partido liberal. Quer dizer, os Estados Unidos eram, em grande medida, uma excepcionalidade do pós-guerra. Porque na Europa Ocidental, com a derrota do nazifascismo, surgiram grandes organizações de massas, partidos social-democratas de massas, em alguns países, partidos comunistas, com fluência de massas. Nós estamos falando da social-democracia da Escandinávia, nós estamos falando do Labour Party na Inglaterra, nós estamos falando do Partido Comunista Francês e do Partido Comunista Italiano. E depois dos anos 70, com o atraso de uma geração, surgiram partidos de esquerda com base operária, sindical e popular na Península Ibérica, em Portugal e na Espanha, nos anos 70. O Partido Socialista, com Soares, com Mário Soares em Portugal, o Partido do Cunhal também em Lisboa, e o PSOE, o Partido Socialista Obreiro da Espanha, com também um partido comunista expressivo. Nos Estados Unidos, não, Normando. Nos Estados Unidos não se construiu sequer um Labour Party, que seria um partido que agruparia de forma independente todas as tendências dos movimentos operários, sindicais e populares, dos mais moderados aos mais radicais, como no modelo britânico. Então, esta excepcionalidade levou a que o regime norte-americano seja essencialmente um regime de alternância bipartidária, democratas e liberais. Então, tivemos Eisenhower, depois tivemos Kennedy, depois tivemos Lyndon Johnson, depois tivemos Nixon, depois... E a sequência é de alternância. Passa por Reagan, mas depois vem Bush pai, mas depois vem Clinton, mas depois vem o Bush filho, mas depois vem o Obama. Há uma alternância dentro de um regime em que a esquerda, propriamente dita, ou seja, as organizações que têm raízes na classe trabalhadora, não construíram um partido próprio, e o Partido Democrata lidera porque arrasta, de novo, tem a hegemonia política e conquista o voto da classe trabalhadora e dos explorados e dos oprimidos. Muito bem. Então, primeiro tema. É um partido liberal, ou seja, um partido capitalista. Essencialmente, o que o Biden fez foi dar um choque de inspiração keynesiana, preservando o quantitative easing, mas um choque para que a economia norte-americana saísse da enorme contração que ocorreu em 2020, quando o impacto da pandemia levou a uma suspensão de boa parte das atividades produtivas, com as consequências que nós sabemos. Nos anos seguintes, 21, 22, 23 e este ano, a economia voltou a crescer, estava rodando para
o que é o padrão médio dos países imperialistas, num ritmo mais acelerado que o da Europa, e muito mais acelerado que o Japão, mas com o efeito colateral de uma pressão inflacionária que, pela primeira vez, alcançou dois dígitos, que não acontecia desde 1980, 1981, antes justamente da emergência da eleição do Reagan, depois da gestão do Jimmy Carter. É um partido liberal, um partido capitalista. Você mesmo frisou, uma parte da classe trabalhadora que tem níveis de instrução menores e que é fundamentalmente industrial, foi vitimizada pelas sucessivas reestruturações produtivas e pelo fato de que a China oferecia condições para a produção industrial imensamente mais competitivas e um gigantesco movimento do capitalismo norte-americano investiu na China. Ou seja, o crescimento chinês foi, quando nós pensamos, o final dos anos 80 e, sobretudo, dos anos 90 e mais acelerado depois dos anos 2000, potencializado pelo investimento externo que veio, em primeiro lugar, da diáspora chinesa, burguesa. Há uma diáspora, ou seja, a classe dominante, depois do triunfo da Revolução Chinesa, deslocou-se para Taiwan, mas uma parte enorme foi para a Malásia, foi para a Indonésia, foi para a Singapura. Quando nós falamos de países como a Indonésia, nós estamos falando que 25% do PIB da Indonésia é controlada por burgueses chineses, por uma colônia chinesa. Singapura é uma ilha chinesa. Malásia, Tailândia, entre 25% e 30% dos PIBs desse país são controlados pela burguesia chinesa, que naquele contexto de 70 anos atrás era a fração capitalista com a acumulação mais significativa em todo o Extremo Oriente. Mas depois veio o dinheiro europeu, vieram os alemães, vieram os suecos, vieram os franceses. Nós estamos falando de um movimento de trilhões de dólares que se deslocou para a China. E a China substituiu o lugar que era do Brasil, Normando, Marco. O Brasil foi, entre 1945 e o final dos anos 80, o primeiro destino, não foi o segundo, não foi o terceiro, foi o primeiro destino do investimento externo no mundo, à exceção dos deslocamentos de capitais dentro da tríade, que domina o mercado mundial, os Estados Unidos, Europa Ocidental e Japão. O primeiro destino era o Brasil, perdeu esta posição. Nós estamos sempre entre os cinco primeiros. A verdade é que tudo sugere que este ano, vejam vocês como o mundo é surpreendente, o Brasil volta a ocupar o lugar de primeiro destino na periferia, à frente da China. Por quê? Porque a orientação, digamos, de Estado da política norte-americana, embora a classe dominante esteja dividida, é um reposicionamento diante da China, e, portanto, surgiram muitos obstáculos para os investimentos norte-americanos, e o Brasil tem sido beneficiado, mas, a rigor, quando nós vemos o volume, são alguma coisa em torno de 80 bilhões, pode chegar até dezembro um pouco mais, talvez um pouco acima de 90 bilhões, vamos ver os dados só no início do próximo ano, ainda são numa escala que não permitem prever que o crescimento brasileiro vai ir muito além destes 3% que nós estamos conhecendo desde 21, 22 do ano passado. 24 vai terminar com um crescimento de 3%, ou seja, uma taxa de investimento do PIB de 8%, e investimento externo não é o bastante para dar o impulso, né? A capacidade do Estado, nos três níveis, federal, estadual, municipal, está em torno de 2,5%, 3%. Ou seja, isto é um país capitalista, o Brasil. Ou seja, o grosso dos 18%, você desconta o investimento externo e desconta o papel do Estado, nós estamos falando 12%, 13% é o investimento dos capitalistas brasileiros. E não vai além de 18%. Portanto, nós estamos num contexto de crescimento baixo. E o que as lições dos Estados Unidos nos sugerem? Nos sugerem que um crescimento baixo, como conheceu os Estados Unidos, com uma... Ainda que haja uma... Houve uma pressão inflacionária, mas depois foi reduzida a pressão inflacionária. Isso não é o bastante para vencer as eleições, porque a economia não explica mais tudo numa sociedade contemporânea. Marco,
Normando, não é só a economia, é uma luta política sobre percepções do que está acontecendo na sociedade. Então, nós estamos falando, quando pensamos o Brasil, do rancor e do ressentimento numa sociedade muito mais desigual que os Estados Unidos, dos trabalhadores de renda média, que estão abaixo da classe média, mas que têm a ilusão de que, ao ganharem acima de 2,5, 3 salários mínimos e abaixo de 7 salários mínimos, são uma classe média. Na verdade, a classe média brasileira é um outro segmento muito mais estreito que os trabalhadores de renda média, que são aqueles que têm a escolaridade mais elevada. A classe média brasileira são os proprietários. Proprietários em diferentes níveis, mas você tem uma pequena burguesia urbana e rural próspera no Brasil. Proprietários de imóveis, proprietários de pequenos negócios, donos de redes de 1, 2, 3 estacionamentos, donos de 2, 3, 5 apartamentos. Há uma classe média proprietária. Abaixo dela estão os trabalhadores de renda média. Estão acima dos 2 salários mínimos e abaixo dos 7 salários mínimos. É nesse segmento que entrou a extrema-direita e dividiu a classe trabalhadora. E ela entra dizendo: o Estado só ajuda os muito pobres, é a extrema pobreza, é o Bolsa Família, e vocês pagam imposto, mas tem que ter plano de saúde privado, e vocês pagam imposto, mas tem que botar o filho na escola particular, mas vocês pagam imposto e não tem segurança pública. Agora, o Estado distribui bilhões e bilhões para os 38 milhões que estão aposentados, que não pagaram para a Previdência Social e foram beneficiados por disposições transitórias na Constituinte de 88. E o Estado está transferindo todos os anos dezenas e dezenas de bilhões para os 20 milhões de famílias que têm até 2 salários mínimos. Há rancores e ressentimentos, entre outras razões, porque este é um país que não está fraturado só socialmente. É a condição de classe, mas é também o fato de que um pouco mais da maioria da população brasileira é negra. E o estatuto dos negros no Brasil é um estatuto de inferioridade. Negros, ou seja, pretos e pardos, têm um estatuto de inferioridade social, entre outras razões, porque a burguesia é essencialmente eurodescendente, não há burguesia negra, e mesmo nas camadas médias dos trabalhadores, os negros são minoritários, nem vou falar da classe média. Então, há fraturas que são raciais, há fraturas que são sociais. E, além disso, há elementos que são próprios da sociedade brasileira. Por exemplo, vou destacar um. O Brasil foi o país que realizou a passagem do mundo rural para o mundo urbano mais acelerada do mundo. Do mundo! Antes da China. Ninguém, em nenhum país, tinha feito essa transição. Nós éramos uma fazenda, essencialmente, até 1960. Em 1980, nós tínhamos mais de 75% da população concentrada em centros urbanos. Nós temos hoje mais de 22 cidades ou regiões metropolitanas com 1 milhão ou mais de habitantes. É uma transição muito acelerada, mas a cabeça, Marco, Normando, não acompanham a velocidade do movimento dos pés. Esse movimento de migração interna, ele foi feito... foi uma façanha histórica do capitalismo brasileiro, mas ele tem um custo histórico. E, portanto, nós estamos vendo ondas de reação ao movimento feminista. Por quê? Porque as condições da mulher no Brasil, até uma geração atrás, eram atrozes, era uma aberração, era um anacronismo, eram obsoletas, eram inacreditáveis. O divórcio chegou no Brasil no final dos anos 70, 25, 30 anos depois de ter sido conquistado na Europa do pós-guerra. Até hoje, não existe, praticamente em condições nenhumas, direito à interrupção da gravidez e, portanto, as mulheres não têm direitos reprodutivos reconhecidos pelo Estado. Então, isto é uma sociedade dramaticamente misógina. Então, nós estamos falando de uma sociedade na qual a nova geração de mulheres, que é a mais escolarizada da história do país, está levantando a cabeça e dizendo: eu não quero ter o destino da minha mãe. Não quero, eu quero ter autonomia, eu não quero obedecer ao marido, eu quero um companheiro para compartilhar um destino e um projeto. E isto, evidentemente, significa que os privilégios da condição masculina estão ameaçados, produz reação machista.
A ascensão da nova geração feminista produz reações defensivas. A ascensão da nova geração negra, que tem escolaridade muito mais elevada, aí é um salto de qualidade. A escolaridade pulou de entre 3 e 4 anos no Brasil em 1980 para hoje, acima de 9 anos na média para a população de 15 anos ou mais. Então, nós estamos falando de uma nova geração de jovens negros urbanizados, conectados com o mundo através da internet, que deram um salto de qualidade nas suas habilidades, no seu grau de maturidade comparativamente à geração anterior e que não está mais disposta a olhar de baixo para cima. Para os meus... Valério, faltam 15 minutos. Eu gostaria de fazer uma última pergunta a você a partir de uma afirmação que você faz também na apresentação. Mas me permita fazer uma rápida... passada aqui nos comentários, nós temos 4 novos membros: Henrique Dantas, Josélia Santos, Jaqueline Assis, Evandro Kizaf. E há um comentário feito por Keto Ligóis, absolutamente completa, análise econômica e política do professor Valério, a eleição de Trump parece ser fruto da deterioração de processos políticos que não entregam à população o que ela espera. Carlos Alberto de Carvalho Fernandes, sim, o Brasil tem um papel importante na segurança internacional, defendendo os interesses do mundo em desenvolvimento e sendo ouvido pelas grandes potências, mas tem um mercado, entre aspas, há o mercado. Valério, existem duas moedas, dois lados da mesma moeda, que são... por um lado, a louvação do centro, e, por outro lado, e aqui cito uma passagem da tua apresentação, em que você fala o seguinte: não há polarização. Se houver uma polarização, uma polarização assimétrica, se muito, né? Para ser elegante. Né? Porque, na verdade, existe uma extrema-direita combativa e uma esquerda que vem caindo sistematicamente ao centro. E existem também um conjunto de analistas que insistem em afirmar que existem duas extremas, né? Dois polos extremos, uma extrema-direita e uma extrema-esquerda. Né? Por exemplo, essa semana, a propósito do resultado das eleições norte-americanas, a economista Mônica DeBullo afirmou isso, né? De que existe uma extrema, de que preciso... As lições da eleição do Trump seriam, no Brasil, o isolamento da extrema-direita e da extrema-esquerda. Onde se encontra a extrema-esquerda hoje no Brasil? Nós temos uma extrema-direita combativa, como você disse, mas essa extrema-esquerda não existe. Mas, na minha avaliação, faz parte de um raciocínio, de uma argumentação que tende a, por isso são as dois lados da mesma moeda, a louvação do centro, né? Eu queria te ouvir a respeito, Valério, recuperando esse trecho da apresentação, que é, na verdade, a continuação daquele primeiro parágrafo que eu li. Zé Dirceu vem falando já há um bom tempo que não existe polarização no Brasil, mas sim processo de politização. Eu queria que tu falasse em 10 minutos, né, antes que a bola role na final da Copa do Brasil. Eu queria que você tratasse dessa questão da louvação do centro, da inexistência dessa polarização, né? E se é correta essa afirmação do Zé Dirceu de que nós não temos polarização, mas sim uma politização. Por favor, Valério. Não, há uma politização na sociedade brasileira. Nesse aspecto, o Zé não está errado. O problema é que tipo de politização. A politização decorre do fato de que o Brasil passou por transformações estruturais. Nós notamos mais em 1980. É uma sociedade muito mais urbanizada, mais instruída. É uma sociedade em que se perdeu o impulso do crescimento acelerado. Portanto, a mobilidade social absoluta e relativa, que são dois indicadores muito importantes, foi... Em essência, interrompida. Portanto, quando você tem hoje, o que significa isso em palavras claras? Significa que nos anos 60 e 70,
atenta às possibilidades da nova geração, dos homens e mulheres que chegavam ao mercado, aos 16, 17, 18, 19, 20 anos, de ascenderem socialmente, ascenderem socialmente, terem uma expectativa, uma esperança de que iriam viver muito melhor do que seus pais, era real, e isso perdeu-se. Ou seja, hoje nós temos uma geração, como aprendemos depois de junho de 2003, pela explosão acéfala do processo, que tem uma escolaridade que, às vezes, é o dobro da de seus pais, mas não tem sequer a esperança de poder viver como seus pais. Não tem. Então, isto produz um processo de politização, mas o drama é que esta é uma análise, digamos, na superfície. Essencialmente, o que veio se fortalecendo depois de 2015-16 é a extrema-direita como um movimento político-social de combate, que luta pela conquista do poder, pela subversão das conquistas sociais do pós-88, apoiado num discurso catastrófico, denunciando que o movimento ambientalista quer transformar a Amazônia num santuário para meia dúzia de indígenas, e denunciando que o aquecimento global é parte de uma conspiração do mundo científico-acadêmico, e que não está demonstrado que as variações climáticas resultam da utilização de combustíveis fósseis, portanto, da ação humana, que insiste que há uma conspiração lésbico-bolchevique comunista para subverter a ordem familiar que foi definida no Antigo Testamento desde Abraão, e que é intocável e inviolável, que o lugar da mulher está ao lado do marido, mas aceitando a condição subordinada. Há uma denúncia de que há uma sexualização das crianças, e que é isso que explica o movimento LGBT, como se os gays tivessem surgido no mundo e no Brasil nos últimos 10 anos. Ou seja, uma homofobia que é patológica, que, digamos, é um medo meio psicótico da liberdade sexual dos outros. E nem vou falar da nostalgia da ditadura romantizada, tem a expectativa que um Estado forte vai garantir a segurança pública e que as tropas nas ruas vão combater o crime, e os arruaceiros, são os esquerdistas. Os esquerdistas estão numa conspiração associada com o PCC, que foi o próprio Tarcísio que, no dia das eleições, meus amigos, no dia das eleições, não tem crime eleitoral parecido com esse no mundo. No mundo, nem no Paquistão aconteceu alguma coisa tão recente. Recente tão grave. No dia das eleições, não teve melhor ideia de dizer que o PCC deu um salve chamando ao voto o Guilherme Boulos. Então, este movimento, ele tem uma ideologia, tem um programa, e ele se apoia numa manipulação que conquistou base social, Marco. Então, há uma politização, mas há uma ofensiva. Tem um setor na ofensiva. E o centro está se dirigindo para uma aliança estratégica com a extrema-direita contra Lula em 23. Ou seja, é evidente que nós estamos há um ano e meio, dois anos das eleições, há dois anos das eleições presidenciais, mas a reeleição do Lula está por um fio. Ou seja, se o governo não faz um giro, nós vamos perder a eleição de 2026. Porque eles já ensaiaram em São Paulo o seu projeto. É uma ampla frente do centro até a extrema-direita. Não vai ter candidatura à terceira via. Ela fracassou, naufragou e foi enterrada nas eleições de 2022 porque a Simone teve 4% dos votos. 4% dos votos é o voto do Partido Socialismo e Liberdade, que eu apoio. É um partido de esquerda com impulso anticapitalista. É minoritário. Não tem terceira via. Eles querem impor um programa de acordo da direita com a extrema-direita, porque o Centrão, fundamentalmente, é uma coalizão da direita, se deslocou para a direita, defende privatização, fortalecimento da PM. Vejam, o chefe do PSD, que é o Sabre, que é o druida do Palácio dos Bandeirantes, está apoiando o que o Tarcísio faz na PM, que está matando todo dia, matando até crianças. Está apoiando. Então, há uma associação da direita com a extrema-direita
tentando construir uma candidatura alternativa ao Bolsonaro. Nós não sabemos, como você mesmo disse, Marco, qual vai ser o destino da denúncia apresentada pelo Paulo Gonet, mas há um movimento pela anistia do Bolsonaro, e nós seríamos de uma ligeireza irresponsável, infantil, imperdoável, se não compreendêssemos que é uma das tarefas da esquerda exigir a prisão para Bolsonaro. Não há neutralidade, Bolsonaro tem que ser preso, como Marçal tem que ser punido pelo que fez na campanha eleitoral, e Tarcísio não pode sair ileso do crime eleitoral que cometeu agora no segundo turno em São Paulo. Mas isso é tudo luta política social, cujo, digamos, desenlace, como você disse, é de um grau de incertidão e indefinição que nos deixam sem fôlego, suspensos no ar. Agora é Trump por trás do Bolsonaro. Portanto, os limites do lulismo, que é o segundo tema deste livro que recolhe meus artigos e ensaios desde da eleição do Lula em 22, os limites do lulismo se expressam de forma cada vez mais aguda. Por quê? Porque não é só a economia. Veja, os números da economia andam bem, relativamente bem, dentro do que é o mundo, por vários fatores, mas nós estamos falando de crescimento econômico, redução do desemprego, aumento da capacidade de endividamento, nós estamos falando de investimento externo no Brasil. Mas isto não impediu que nós levássemos uma surra eleitoral. Nós tivemos uma surra eleitoral das 103 cidades com 200 mil ou mais habitantes. A direita e a extrema-direita venceu em 92. É uma surra eleitoral, não é 7-1 contra a Alemanha. É 9-1. É uma surra. E, portanto, é preciso um reposicionamento do governo. Por quê? Porque os sindicatos... O movimento feminista, o movimento LGBT, o movimento ambientalista, o movimento indígena, o movimento estudantil, o movimento sindical, o movimento de mulheres, eles não têm a força necessária, têm implantação, têm uma audiência, mas é reduzida, porque estamos na defensiva desde 2015, 16. São quase 10 anos de defensiva. Então a moral não está muito alta. A capacidade de mobilização é pequena. Nós convocamos atos. E a gente conhece as pessoas que vão no ato na cidade de São Paulo, Marco. De vista você conhece, 2-3 mil pessoas. Você já viu elas ao longo dos últimos 15, 20 anos se associando às mobilizações populares. É preciso que o governo tome uma iniciativa, é preciso um giro à esquerda do governo. O governo tem que fazer uma sinalização para despertar entusiasmo. Eu tenho ouvido fórmulas como: é preciso que a esquerda tenha a capacidade de encantar. A esquerda tem que ter a capacidade de liderar. Encantar é lindo, mas isto é luta política e social, e não é a força somente dos argumentos. Nós não estamos numa luta de esgrima, de floretes, entre o mundo racional e o mundo do iluminismo e o mundo irracional pré-iluminista, uma luta de floretes de esgrima em quem tem os melhores argumentos. Isto não é um campeonato de debates. É evidente que nós temos os melhores argumentos, mas nós estamos falando com forças políticas e sociais obscuras. Vejam, eles não é que eles são contra o movimento sindical. A extrema-direita é contra a Revolução Francesa. Eles são contra todas as conquistas da vida civilizada dos últimos 200 anos. É obscurantismo. Eles são negacionistas da crise climática, do que foi a crise sanitária. Obscurantismo. Então, é uma luta de argumento. É uma luta de argumentos, vi que houve aqui uma interrupção, vou concluir a frase. É uma luta de argumentos, porque a Terra é redonda, Normando, Marco, a Terra é mesmo redonda, mas não basta nós dizermos a verdade. É preciso força, e para isso é preciso que o governo entre em cena e tome iniciativas. E o impacto dessas iniciativas é que pode mudar a relação de forças. Por falar em a Terra é redonda... sugiro que aqueles interessados em acompanhar os artigos publicados pelo Valério acompanhem o site A Terra Redonda. Inclusive, um dos articulistas, um dos colaboradores do A Terra Redonda,
será o nosso convidado do próximo Trilhas da Democracia, Jean-Marc van der Weyde, que falará exatamente sobre um desses traços do avanço da extrema-direita e da falta de civilidade, que é a discussão, a reflexão sobre as queimadas e a ocorridas no Brasil de maneira criminosa e a emergência climática. Valério, mais uma vez, deixa eu mostrar aqui. Valério Arcari, que acaba de publicar A Armadilha do Bolsonarismo e os Limites do Lulismo, pela Usina Editorial. Muito obrigado, Valério, mais uma vez, é sempre um prazer recebê-lo e é encantador ouvi-lo também, né? Já que você falou do encantamento e como é preciso ir além do encantamento, é sempre encantador te ouvir. Você já disse no início, já adiantou a surpresa, parabéns pelos teus 68 anos no próximo dia 13. Normando, muito obrigado, sempre... Parabéns ao Valério, me pedindo, foi um grande prazer e parabéns ao jovial e vital Valério. E o Trilhas da Democracia fica por aqui, nós voltamos no próximo domingo, sempre discutindo temas relativos à necessidade da radicalização da democracia e de uma esquerda que não se reduza ao centro político. Até a próxima semana. Mais uma vez, um abraço, Valério, um abraço, Normando, e a todos os nossos espectadores. Agora sim, o encerramento. Um abraço.